A mostra de produtos regionais e biológicos da nossa terra já existe há 5 anos. O evento decorre todos os meses no Mercado Municipal de Oliveira do Hospital. Eu acho que, acima de tudo, é justo dizê-lo, a mostra tem resistido. 5 anos de uma mostra que começa por ser um espaço de venda de produtos produzidos no âmbito da agricultura familiar, produtos da quinta, do quintal, alguns produtos biológicos também. De facto, a mostra tem conseguido aguentar-se ao longo destes 5 anos e pode ter um novo fôlego. Que é o facto de agora haver a pretensão do Ministério da Agricultura apoiar a criação de mercados, dos ditos mercados de proximidade, que pretendem fazer aproximar as produções da agricultura familiar, aquilo que antigamente se chamava agricultura de subsistência, dos consumidores nos vários concelhos. O município de Oliveira do Hospital vai se candidatar a esse programa? Nós disponibilizámo-nos ao Ministério da Agricultura para ser ensaio do mercado de proximidade, ou seja, aquela recomendação da Assembleia da República ao Ministério da Agricultura para criar mercados de proximidade, para aproximar as produções locais dos consumidores locais, de facto nós já temos vindo a fazer ao longo destes 5 anos de forma pioneira. É o facto da CIME, da região de Coimbra, reconhecer esta mostra como um exemplo de boa prática de valorização da economia familiar por via da agricultura, das produções agrícolas. E outro aspecto, a parceria que está a nascer com a Associação de Promoção da Baixa de Coimbra, que quer levar a mostra da nossa terra, a nossa terra quer levá-la à Baixa de Coimbra, e é um projeto muito interessante que queremos realizar com a cidade de Coimbra. Mostra da nossa terra há 5 anos no Mercado Municipal de Oliveira do Hospital.